Grande, no centro de treinamento da Vozinza, nesta quarta-feira. Campo Grande estreia no próximo domingo contra o MSA. De olho do furacão, Rádio Capital AM transmite a estreia do Campo Grande contra o MSA. Vamos conversar com o técnico do Campo Grande, Gilberto dos Santos. Gilberto, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, Thiago. Gilberto, como é que está esse início de preparação, pouco tempo de trabalho e já a estreia diante do MSA? É, Thiago, nós já estamos há uma semana e meia em treinamento aqui no CT da Vovó Ziza. Agora, essa semana, chegaram mais 4 reforços e vamos intensificar o trabalho amanhã, quinta-feira e sexta-feira, com um coletivo na sexta-feira e um trabalho tático amanhã, no sentido da gente conseguir definir o time que vai estrear na Série B no domingo. Quem são os 4 jogadores que chegaram essa semana do Santos? Chegaram o Edil, zagueiro. Chegou também o Iata, volante. O Eduardo, meio campo. E já estava treinando com a gente, que é um reforço, um jogador experiente, que é o Jefferson, conhecido por muito como Viola. Do Santos, o time que enfrentou o Camapona amistoso há cerca de 10 dias, aquele elenco, muitos serão aproveitados ou não? Aliás, aquele elenco é a base da equipe. Nós começamos, fomos lá, assistimos o amistoso contra o Camapuã. O time foi bem, tinha alguns jogadores novos do sub-19 e que inclusive foram aproveitados alguns. E nós, a partir dali nós começamos a definir como seria o time e agora com esses reforços nós estamos definindo o time para domingo. Com a assistência do Cidrolândia e do Senna, rebaixamento não haverá. E o Campo Grande sempre entrava nas competições anteriores com o pensamento de não cair, brigar ali, buscar alguma vaguinha. O que dá para projetar nesse primeiro momento do Santos? Futebol não tem como a gente fazer um análise antes da bola rolar. Temos que verificar primeiro quando a bola rolar. Nós não conhecemos o time do MSA. Sabemos que o time do Operário sempre vem com um time competitivo, então nós estamos preparando o nosso time e a partir de domingo, quando a bola rolar, nós vamos começar a fazer uma análise de aonde nós podemos chegar. Como é que está a questão física do elenco? Você acha que quantos jogos vai precisar para o time estar no vigor da força física? Nós fizemos um planejamento juntamente com o Thiago Rosselli, que é o nosso preparador físico, e o nosso objetivo é e preparando o time fisicamente no decorrer da competição. A gente sabe da dificuldade que Campo Grande tem para campos. Na Série A foi assim, com Novo Operário, com Comercial. Com o Senna não, porque o Senna tem o seu próprio local de treinamento. O CT da Vozinza vai ser o local de vocês? Os treinamentos acontecerão sempre aqui do Santos? No início, nós já começamos nosso treinamento aqui, no Vozinza. Mas há uma possibilidade da gente treinar também lá no Ayrton Senna, e já fizemos também um treino lá no CT do Senna, mais propriamente no estádio. Fizemos um jogo treino contra o sub-18 do Novo Operário, mas acredito que a maioria dos treinamentos nós vamos realizar aqui no Vozinza. Você estreia jogando no olho do furacão, mas os demais jogos acontecerão no Morenão. Muda alguma coisa na relação da parte física do Santos? Com certeza. Nós vamos mandar os nossos jogos lá no ninho do furacão, mas tem o mando de jogo do Operário no Morenão. E aí no Morenão a situação é um pouco diferente, tendo em vista que as dimensões do campo são um pouco maiores, o gramado é um pouco mais pesado, força mais dos jogadores, mas nós vamos, inclusive na semana que vem, procurar fazer um coletivo lá no Morenão para a gente e se adaptando nessa situação que é enfrentar o Operário num campo um pouco maior. O Santos, conta um pouco da sua história, quantos anos você tem, os clubes que você já trabalhou no Mato Grosso do Sul ou fora? Cheguei em Mato Grosso do Sul em 1990 para jogar no Comercial, logo depois fui para o Biratã, fiquei um mês no Biratã, retornei para Campo Grande, joguei no Taverópolis 2 campeonatos estaduais. Sou carioca, lá no Rio de Janeiro joguei nas categorias de base do Friburguense, joguei no Ceará, no Quixadá e no Tiradentes, e encerrei minha carreira aqui no Taverópolis quando
ingressei na Polícia Militar. Hoje estou tendo a oportunidade, já bem próximo de encerrar minha carreira como oficial da Polícia Militar, me preparei para estar iniciando a carreira como treinador de futebol, retornando ao futebol. Nesse momento vou estar conciliando a atividade de treinador, principalmente nesses 3 meses, com a minha atividade lá na prefeitura, onde estou à disposição, auxiliando o prefeito Alcide Bernal. Lá no Ceará tem o Tigre da PM, né, que é o Tiradentes, que por sinal vai muito bem na Série D. A ideia é que o Campo Grande tenha essa força também, do Santos? É, há um projeto de médio a longo prazo para que o Campo Grande chegue à primeira divisão, que o Campo Grande chegue aí a uma Série C, uma Série D. Então vejo nesse projeto realmente a possibilidade de a gente ter um time competitivo em Campo Grande e no estado de Mato Grosso do Sul. Do Santos, obrigado por nos atender. Microfone da Rádio Capital AM e do site Futebol na Canela sempre aberto para você. Obrigado e fique à vontade todas as vezes que precisar vir aqui para cobrir o Campo Grande. Nós vamos estar de portas abertas e pronto para atender. Tá aí, o técnico Gilberto dos Santos, do Campo Grande, falou com exclusividade na Rádio Capital AM e no Futebol na Canela.